Tá, então na última parte a gente tava aqui tentando terminar de bater na Morafe, né? E agora temos muitas guerras vindo do norte aqui. É, do Malekith, do Cabal, Norska. Então vou ter um trabalhinho pra lidar aqui em cima, velho. Luwain, você só vai conseguir ir lá pra lá depois você bater os vampiros pra mim, velho. Você já tá full de novo, né? E o Vlad tá aqui embaixo com o exército full. Só que ali é da província do castelo. Eu preciso pegar o Aldenhof agora. Se eu tirar Eschen dele, Eschvarshafen tá. O que é isso aqui? Horror of Vergany. Rapaz, que diabo é isso? Mas não vou ler porque eu não tô jogando de vampiro. Mas caramba! Tem 17 na guarnição, ele tem 18. Tirar o Vlad de jogo e tirar a construção de guarda da tumba é mais útil pra mim do que tirar Eschen que só tem uma guarnição. Então eu vou atacar Schwarzschafen aqui agora. Aí nem precisamos sofrer muito. Tchau, Vlad. O escudo do Graal. Abençoados pelos irmãos do Graal, esse escudo garante que o portador não envelheça enquanto carregá-lo em batalhas e missões. Armadura mais 3, defesa corpo a corpo mais 10, resistência global mais 5%. Tá, pode tirar esse daqui, deixa a fazendinha bacana. Warrior King. Eu falei, a Silvânia agora tem um novo dono, velho. Se o Império não sabe cuidar, eu cuido. King Luan. The lady's chosen. Tá, próximo, Napoleão. Tava chegando aí na. Em Norska, né? Ih, rapaz. Pode ser um problema o Ulf chegando aqui, velho. Eu não vou chegar lá dentro. Do you know Eu vou who tentar I am? deixar um exército lá pra cuidar, mas. Sem muitas expectativas. Aqui tá dando atrição ainda, né? Então, só se aproximar do Monólito aqui pra passar pro meu vassalo depois. Não consigo emboscar ainda, mas tá de boa. Aqui na Ilha dos Espectros, eu vou voltar com o carinha aqui que era o. Cadê? Era o Corte o Brutal que eu tinha colocado o nome, eu acho. Eu me lembre. Né? Acho que ele até tinha sido machucado por nenhum exército aí e eu substituí depois. Eu devo ter esquecido. É, provavelmente aqui, o do Francisco de Bois. Acho que era esse mesmo, que eu tinha substituído. Tá, mas eu vou deixar o Brutal cuidando pra mim de Albion lá agora. Eu monto o exército pra ele lá atrás. Do you know who I am? Porque ele tá level alto, ele vai conseguir fazer frente aí ao. A Ulfric, né? Vamos pegar uns caras desse daqui. Umas flechas da praga. E aí, Deagon, boa noite, tudo bem? Exército que tinha montado ele com um monte de bandido, né? Que eu me lembre. É, esse era o exército dele. É, eu posso substituir depois um pelo outro, mas por enquanto eu vou deixar ele aqui, velho. Só porque eu realmente tô precisando. É, aqui tem esse exército dessa Géshia gigantesco aqui. Não estaria muito a fim de ir pra cima dele agora com o exército machucado. Então acho que vou ficar aqui no turno repondo antes da gente pensar ir lá pra cima. Francisco. A gente pode ir pra cá, mas aqui o tiro que eu tenho que pegar de boa, só tem 7 na guarnição. Mata da Bruxa só tem 12. Vamos pra Mata da Bruxa. Talvez aqui, por isso não ser um clima vermelho, eu pego pra mim e faço uma base aqui pra reposição, recrutamento. Aí não tem que dar tanta volta. Lion, a gente bateu nos Homensfera na última parte, né, que eu lembro. Que eu até fiquei feliz que eu não ia ter que ficar caçando eles. É, pode vir pra cá então, Lion. Vamos terminar de bater nos vampiros, porque aí o Império pode focar em bater em Norska comigo. Isso sem invasão não chegar até lá, né? Vai lá andar de skate, mano. Hobby Show. Hobby Show também ia mandar pra Norska, né? Blessings of the lady be upon you. Falou, até mais. Valeu pela presença aí. É, Cavaleiros do Reino, vamos colocar pra você esse daqui da resistência física. Esse daqui, o de reduzir o tempo de recarga, claro.
E aqui. Resistência global também, com certeza. Você precisaria de uma maga no seu exército, talvez você não tenha. Qual que é o modelo da outra que já tá no meu exército aqui? Tá, eu não sei se é a mesma. Ou eu colocaria padre. Nesse cara eu vou guardar fazer outro exército, velho. Mais uma da vida que é disciplinada aqui. What would you have of me? Já começa com unicórnio já braba. What is your Pode behest? colocar esse daqui, cura aqui. Evasão. The lady wills it. E João, boa noite. I have seen your heart. You honor me. Tá, com esses 7 mil dinheiros restantes, vamos tentar atacar a guarnição de novo aqui. Muito bom. É, depois de 800 fracassos, eu esperaria um fracasso crítico mesmo. O cara só erra, velho. Pode colocar a guarnição aqui em Stirland. E acho que era esse dinheiro que eu tinha pra gastar. Alguma novidade aqui na diplomacia? Never yield. Azrae. Clangrunge. Ayana, what brings you before the heir of Lund? What bring you to the heir of Lund? Fulfilling vows. At your service. Orders. Heed me. I am Vlad. Tá, acho que só passar o turno então. Sei lá, João, faz tempo que eu não falo com ele, velho. Chama ele no Discord lá e vê. Você não tá no Discord dele ainda? E aí, Rodrigo, boa noite. Só não posso perder a cidade de Albion lá, velho. Cara, quando você entra no Discord dele, você vê que ele é o primeiro membro que está online no Discord, se você estiver lá dentro. Aí você aperta direito nele e manda uma mensagem. Ou você olha nos offline, se ele não estiver online lá. Pesquisa o nome dele, marca ele em algum canal. É igual a qualquer outra rede social, velho, pra chamar alguém. Agora eu não vou saber o que tá acontecendo, não, Luen. Meu dinheiro tá acabando, hein, velho? Tá foda. A crise bretoniana está chegando. Ao menos até eu chegar aqui que dá 40 mil, né? Tá vendo até aqui. For the lady. I will see it done. Aqui em Schwarzschwafeln, vamos colocar a guarnição. Napoleão. Ainda não chegamos onde eu queria. Vai ser mais pouquinho.
O Ulfric desembarcou aqui, né? Lord and Hero. Muito provável, então, que ele vai querer atacar a Ilha dos Espectros mesmo. É. Guarnição tem, agora se é o suficiente. É outra história. A gente tem puxado umas unidades pelo entreposto também, pra adiantar. Mas agora já foi, eu vou só tentar melhorar a galera aqui o máximo que eu conseguir. Pra conseguir pelo menos dar um desafio aqui, né? Se você conseguir sobreviver a isso, pega dois arqueiros de fogo. E um mais um desses, sei lá. Protector of the realm. Eu acho que consigo até desembarcar ali em marcha. Eu consigo. Mas não vai alcançar o Ulfric de qualquer jeito. Você pode ficar tipo aqui, ó. Caso eu consiga atacar o lugar ali, a gente já ataca ele em seguida. Ou ele vai querer correr agora. Beleza, vem vindo pra cá. Urtbed pode ir pro level 3. Franciscus. Mata da Bruxa, tá dando 20 mil de pilhagem. Vamos lá, né? Faixas moderadas. Poderia liberar as irmãs, né, velho? Eu prefiro que as irmãs cuidem da flor. Ah, não, vamos fazer aqui, vou pegar pra mim mesmo. Eu ia pilhar, porém não tenho como pilhar e ocupar de novo, porque eu tô sem movimento pra isso. Destruidor de Duque. Usou a crueldade e selvageria dos Duque contra eles próprios, aplicando um duro golpe à campanha de dominação dessa raça. Conquistou vitória sobre os Elfos Negros várias vezes. Liderança mais 5 ao lutar contra Elfos Negros, para o exército do Senhor. É meu, sai. Guarnição, é claro. Pode colocar o coração de leão aqui, que é bom. E pra onde acho que você perdeu. Vai subir um monte aqui que eu tô mandando inclusive não precisa nem demolir isso aqui que eu vou usar pra recrutamento, como eu falei. Mas se eu conseguir com o seu exército aqui, Francisco. Seu modelo combinaria com os leões da Crácia, mas eu acho que quem merece mais leões da Crácia é o exército do Leão. Tá dando umas machadadas braba lá do outro lado, velho. Então eu acho que eu vou. Deixa eu ver. Guarda Argente. A Guarda Argente é massa de usar. Valiant Lord. Um monte grande é muito bom também. My reputation. E vocês? Já posso melhorar vocês? Level 8 só. Falta um ainda. Tá, aqui como o decreto pode colocar crescimento. Deixa eu colocar level 5 logo isso daí. Lídia, vixi, tá vindo mais um aqui. Véio. E a Velarne me abandonou aqui, velho. Cadê o exército que tava aqui, a Velarne? Acho que avançou e morreu pra esses dois, pelo visto. Bom, tem bastante cavalaria arqueira, velho. Dá pra tentar. Opa, deu dois cliques. Dá pra tentar brigar com isso daqui, velho. Só tem muita sombra. Esse que é o medo. Mas quando a gente não deixa elas atirarem, né? O problema é bater nesse daqui e sobreviver pra brigar com o outro depois. Aí eu já não garanto. Eu poderia até pegar emprestado esse exército aqui pra tentar me proteger. Mas aí não é garantia que eu vou conseguir controlar ela pra andar nesse turno, né? Se eu conseguisse, eu dava uma marcha e dava reforço com esse Scorpia. Também que eu já volto em você aí, Lydia, que a situação tá tensa aí, velho. Tá. Não tem muito. Ninguém pra mexer além dela, velho. Estou realmente tenso. Eu poderia emboscar aqui também, mas aí se a emboscada falhar. Tem o risco de eu ter que brigar com os dois exércitos de uma vez só, né? Aí é mais difícil ainda pra mim. Então acho que eu vou ter que encarar mesmo, aproveitar que esse exército tá machucado aqui e vamos pra poada. Deixa eu me certificar que meus paladinos estejam montados, porque nessa batalha
Vai ser melhor para que eles fiquem montados para caçar as sombras comigo. Precisa até mandar uma equipada em vocês, né? Pera aí. Qual que é o exército que vocês estão? Esse daqui, né? É, escudo grau, pode ser. É muita capacidade, deixa pro outro. Arma cinza pode fundir. Também pode fundir. Causar medo e pavor. É interessante. Rajada não vai combinar muito bem com você. Pode colocar você o elmo trapaceiro, a espada do signo dourado. Acho que é isso. Que tem um negócio sem querer aqui, não quero. Pergaminho do Terror Sombrio. Esse é pra você, com certeza. A leitura da inscrição obscura cravada no pergaminho invoca o horror obscuro de Arnisbal. Lá o que é isso? Provavelmente ela vai querer recuar se eu atacar, né? E se ela recuar, eu vou ter que brigar com os dois de qualquer jeito. É uma situação difícil, cara. Na moral. Eu não tenho batalha relâmpago. Eu vou tentar atacar. Se ela recuar. Tá, não recuou, maravilha. Não precisa nem lutar, né? Mas eu acho que as baixas moderadas vai morrer muita gente. Não que não vai morrer se eu lutar manual, mas ainda assim. Acho que a resolução mataria mais. Vamos ver. Vamos lá, Bretônia. Vamos lá que a situação é certeza dramática. Bom, vamos aproveitar nossa cavalaria arqueira maluca pra encher o saco deles, né? E meus arqueiros normais que também atiram movimento aqui, embora não é 360. Vocês estavam atirando 360 até ontem, pelo menos. Até antes de ontem, mas enfim. Vocês fiquem aqui. Paladinos. Acho que é bom vocês irem junto com essa galera aqui, velho. Não tem muito deles. Eu tenho pela vida deles. E você junto com a infantaria, padre. Ok, vamos lá. Aí é muito carinho a minha pessoa, né? Vou pegar esses bruxão aqui, velho. Acho que tá abalando. Tem mais as magias que eles têm, velho. A situação aqui acaba de começar a ficar tensa e dramática. Pega esse cara aqui. Pode até dar um avelope pra esses malucos aqui. Vocês têm que se jogar ali. E vocês que aqui atrás sem mascaramuça. Porque eu vou ter que começar a ir pra cima das carabes ali. Aqui um de vocês com o paladino vai em uma e o outro vai na outra. É rebanho da perdição. Vou jogar o rebanho primeiro ali e depois eu buffo, cara.
rapidinho. Eita, que a Hydra já chegou como? Vamos ver essa lança de ceifador aqui, né? Tem que tirar logo onde eles estão recrutando essas sombras, velho. Pensa na humanidade que é forte, chato e barato. Pode virar esses Blue Fogo da perdição aqui. Só que ele tá lutando ainda. Padre vem brigar com a maga. Beleza, pode perseguir. Persegue e foi-se. Só cavalaria arqueira que você não sabe muito bem usar para perseguir máquina. Porque de resto você vai que é uma maravilha. Mata. Vou matar a maioria. Agora brigar contra o exército acho que não consigo não, mas esse daqui foi. Então, vamos executar os prisioneiros. Aí agora. Concluiu a aliança aqui? Ah, o dela chama aliança, não é voto. Então peraí, o dela não li, velho. Se porventura os cavaleiros da Bretônia responderem ao chamado de batalha, preservá-los e fortalecê-los será meu dever. De modo que eles rechazem tudo que é mau e vil e destruam os inimigos da grande terra, do cavaleirismo. Minha obrigação para com a dama será cumprida. Com coração envolto em pureza, ampliarei meu conhecimento e espírito para enfrentar o mal com a confiança, amor e conforto da dama. Para fazer valer sua vontade, o banimento de toda a tirania, pois sou acólito dela, hoje e sempre. Vou botar o Senhor Lendário dos Elfos Negros? Quem tá aqui? É, você não é o Senhor Lendária. Mas tem grande chance disso aqui dar certo fazer. Já que você tá aqui. Mas aqui só vai ter o Malekith, né? Porque a Moraf tá morrendo e ele não confederou a Moraf. Então achar o Malekith em batalha vai ser bem difícil, velho. Vou pegar o do Mana mesmo, depois eu faço. É a mesma coisa que o voto, eu acho. Reduzir a manutenção de cavaleiro. No caso dela só aumenta a magia, né? Acho que de novo. Pode colocar rebanho, pele, padre, pode colocar aumentar a mobilidade, vocês ataque corpo a corpo. Vamos ver se dá bom aqui. É bom, dá, mas aqui pelo menos não tem um monte de sombra igual tinha no outro exército. Então dá menos trabalho de obrigar. Se bem que aqui tem o Kouran Darkhand, né? Eu era lendário. Ele buffou bastante guarda-neve na Garonde.
Tá, então isso aqui eu não vou atacar. Que vai dar ruim. E eu vou ter que meter uma fuga aqui, velho. Pra conseguir repor. Pra fazer esse repor e trocar umas tropas, né? E aí, eu mexo todo mundo. Pode colocar level 3 esse daqui. Fechou. Bom, bom, bom. Por enquanto, né? Porque esse negócio de remake, remaster, é a nova tendência de empresas de games, cara. Pra eles é muito mais fácil entregar o mesmo jogo que eles já fizeram de maneira porca do que fazer um jogo novo. E tentar lucrar o máximo possível em cima, né? Mesma coisa quando lança aí Age of Empires HD Edition, Age of Empires 2 HD Edition, Age of Mythology Extended Edition, aí agora vai lançar Ultimate Edition, aí depois vai ser, não sei, a Perfect Edition, aí depois a Game of the Year Edition. É sempre uma versão a mais pra galera ir lá comprar, eles faturar no mínimo, o máximo que eles conseguirem, né, em cima da minoria que vai comprar só de ter um nome diferente. E é assim que funcionam os games hoje em dia. É nesse momento que as empresas indie elas brilham, né? Porque o jogo indie vai lá no suor, com garra e paixão sendo feito, não tem pressão de acionista em cima da empresa. É, vai lá e entrega o jogo do jeito que eles planejaram, ó, o jogo é isso, começo, meio e fim, acabou, não vai ter DLC porque a gente não sabe nem se ia vender. E basicamente é isso. E aí, Matheus, boa noite. Clã Ferroso morreu. Caravana chegou do nada. Descobri uma caravana comercial cataiana nas nossas terras. Pretende deixá-la atuar sem restrições? Temos a opção de saquear as vultosas riquezas da trupe. Mas tal agressão pode despertar a ira dos dragões. Decida como agir. É, eu nem vi a caravana, jogo. Tá, rival parece da vida, a gente já leu. A despedida do Cavaleiro Verde, um voto cumprido. Após cumprir o seu dever para com os bretonianos, o Cavaleiro Verde evaneceu. Olha lá, fã de Evanescence. Mais uma vez. Para a maioria dos bretonianos, os feitos heróicos dele não passam de contos de fada. Mas daqueles que lutaram ao lado dele saberão que, embora esta seja a Era da Escuridão, a Era dos Heróis ainda não acabou. E lendas ainda podem se tornar realidade. Devotee, lógico que pode. My lady, honor me. Protector of the realm. It shall be so. É você, rei do entretenimento. Tenta vir pela costinha aqui, ó. Vamos pra cidade de Skellig lá. Cara, aqui parou o calor, velho. Choveu pra caralho segunda, terça e hoje tá de boa. Tá, meu paladino pra machucar a guarnição não voltou, né? Então vou cercar aqui. Calma lá, calma lá. Nem marcha eu alcançaria ali, velho. Nesse caso seria melhor você atacar Ashe pra mim aqui. Do you know who I am? A gente já faz dois ataques aí em duas cidades importantes pra eles. No! Tá, o cerco do Lion acho que vai demorar menos, então eu vou no dele primeiro. Depois eu vou no do Luen. É Lion, Luen, é uma loucura, né, de nome.
E fala o juramento de todas as tropas. Tá, segura aí, Lyle, que você não tem condições de brigar com essa galera não, velho. Tá realmente foda, viu, a situação. Agora, Luen, será que você vai ter mais sorte que ele, velho? Bom, qualquer criatura voadora que aparecer, você destrói, então vamos lá, né? Aqui é contra o Vlad. Ou como Vlad. Bom, Karstar. Acho que aqui a gente tem três catapultos pra brincar e voadores. Então, se prepara que lá vem chumbo. Cadê o Terror Espírito maldito? Vamos pegar aquela torre ali. Eu tomei meu banho da perdição, porra. War machine! For the lady! Crush them all! É, essa Úrica. Essa aqui é uma heroína lendária. Úrica Magnova Astraghov. Mais um pouquinho só. Boa. Cadê o Terror Spirit, vacilão? Eu dou level 4 em algum lugar aqui. Laranja 10 daí mesmo, né? Mas a variante também é muito boa. Do que é meu, é meu, meu, meu. Essa tropa do laranja dos lanternas é muito louco, porque tipo, só tem um lanterna nessa tropa. Porque ele se recusa a dividir o poder da bateria com os outros lanternas. E aí, tipo, na noite mais densa, tem um momento que todos os outros carinhas ganham poderes das tropas, né? Pra ajudar na luta. Aí o Lex Luthor vira uma lanterna laranja. Aí, ao invés deles lutarem contra o inimigo, eles começam a lutar entre eles pra pegar um anel do outro. É muito doido. Vamos lá, Pegasus. Zerene está quase. O respiro também está meia bomba já. Só elas caindo aqui agora. Se estivesse travantando, seria tão legal. Aí nessas batalhas de circo, travar é o normal. É. Tá mais fácil lidar com o Terror Spirit assim, né? A gente matou ele level 4 em algum lugar aqui, cadê? Ih, rapaz, tem uma magia zona aqui. Ah, é, o Vlad tem isso. Onde tá essa torre level 4? É que eu destruí, né? É, acho que é. Porque não some da parada. Acaba isso aí não, gente?
A Magra pode se aproximar aqui pra jogar um buff pra nós. Não só buff, como magia na cabeça desse também. Nanana. Ah, deu umas implicas aí. Tá bom. Eu acabei de explicar porque existe só uma treinada laranja. Tá de sacanagem, só pode. Se um gato pode entrar nas lanternas vermelhas, acho que eles não me recusam. Pô, mas é um gato sinistro, velho. O Dexter é foda, velho. Vocês pelo visto aí, né, meus caros, valor de grau. Tem metade embaixo e metade em cima. Qual é o nome mesmo do lado oposto do lado do Senhor Destino? Lado oposto do Senhor Destino, né? Você diz a personalidade do... do Elmo? Mandar de alguma coisa, se eu lembro bem. Senhor da casa, foda. É, o Dexter é o segundo mais forte do campo da Santa Vermelha. Até o exército do Luen sofreu um pouquinho pra passar aqui do... das unidades, cara. O bagulho tá foda, mano. Muita gente. A vestida bretoniana tá uma delícia. Trebuchet! Trebuchet, you ready?
Nossa, minha senha da batonete, acho que nem eu lembro. Tanto tempo que não tô usando. Cadê aquele chip do Elon Musk pra colocar aqui? Só apertar um botãozinho e logar pra mim. By the lady! Oi! Men of Bretonia! Smite them! Awaiting orders! Calor sangrento de base, aqui já foi. Nossa, sobe aqui, guarda-tumba. Testar um negócio. Vem pra cá. Só começa a subir essa rampinha. Vem, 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 vem. Vou perder velocidade nessa armadilha aqui, mas vambora. Olha isso agora. Se der certinho. Nossa, velho. Oh! Meu Deus, cara. Muito bom. Isso, ela veio de lança. Fighters! Protect Bretonia! Brave knights! Ride them down! Pullman! Deixa minha maga presa aqui, velho. Não por muito tempo, maga, vamos lá. Muito bom. Vai esperar a boa vontade do Vlad, vai ser um pouco difícil. Tô na dúvida, a gente já vem pegando todos os pontos. Acho que eu mandei um em cada. De novo isso. Olá, Vlad.
Dá uma patinha. It shall be. Você perdeu, Luan, pelo amor, hein? Entrei a batalha aí. É assim, tá pau a pau, parado. Cara, é foda, patroa. Eu não acerto ele. E eu tenho 93 de defesa e ele não me erra. Papelão, hein? Agora com o buff vai. Ele só não deu buff, então. Olha lá. Pronto. Depressa. Pelo menos um cerco deu certo, né, gente? Eu vou pegar agora essa belezinha aqui. 41 mil pro bolso. Será investido com muito carinho. Outra coisa. Eu vou ver isso feito. Champion of the Lady. I am the blood of Gil. Tá, pode tirar esse daqui, deixa esse, deixa esse, deixa esse. Guarnição ouro. Escavação de ouro. O ouro é cobiçado tanto por humanos quanto por anões. Há pequenas minas por todo o velho mundo, cujos proprietários sempre almejam tirar a sorte grande. Isso aí. E arsenal, óbvio. King Luan. Hoje na minha escola tem formatura do ProErd. Clássico. ProErd é o programa. ProErd é solução. Lutando contra as drogas. Ensinando a dizer não. O chamado da trombeta. O quartel vibra diante da expectativa do rei convocar a próxima guerra errante. Custo de construção menos 15% para construção de quartel. Tempo de construção menos um turno e capacidade de recrutamento local mais um para a província local. Conduta exemplar. A conduta do rei como bastião do cavaleirismo afeta todos os devotos da dama. Cavaleirismo mais 5 por turno. Capacidade de heróis paladinos mais um e nível de herói recrutado mais 2 para paladinos. You seek the lady's favor. Ah, pro Erge é engraçado, cara. É um negócio mega vermelhinho, mas pô, a intenção é bacana, isso que vale. Who calls? Paladino Fritonia. King of Bretonia. Considerando tanto de coisa que querem ensinar em escolas, velho. Ensinar a criança a não usar droga é o menor dos problemas. No. Very well, if you insist. Eu vou sentar com a cidade porque esse cara tá na frente. É brincadeira, né? Vou tá fazendo emboscada pra pegar ele aqui. Blessings of the lady be upon you. I will indulge you. Aqui. Peguei guardar guinte pra você, né? Do you know who I am? Do you know who I am? Malakith voltou. Seers. The lady will see. Estou recuperando nada aqui, velho.
Mas eu falei que ia voltar com você pra gente trocar umas tropas aí. Então voltemos. Ah, eu vou fazer a busca do Loin, cara, em algum momento. Também tive que cantar o hino nacional do Brasil e o hino da minha... do meu município. Ah, o hino do Brasil é mais bonito, pô. Tudo bem que o país não reflete hoje em dia 20% do que o hino fala, mas o hino é bonito. Sorceress, we have met before. Eu também gostava mais do visual antigo do Aegon, velho. Era mais único. Armored in faith. Tá, agora onde que eu vou gastar esses dinheiros? Aqui pra colocar o arsenal level 4 depois. Aqui também para colocar arsenal em Bordelot. Aqui também para colocar arsenal. Graça, aqui também para colocar arsenal. Aqui construo o arsenal. Opa! É, construo o arsenal agora. E lá o Nes pode colocar área de pastagem. Há fazendas que quase não passam de terrenos minúsculos e barrentos, onde pastam caprinos raquíticos e vacas com úberes atrofiados. Renda gerada mais 100, crescimento mais 30, taxa de reposição mais 4%. E com o recrutamento reduzido para cavaleiros errantes, reino, grau, missionários e guardiões do grau. Tala Backland, level 3 aqui, floresta de Arne, level 4. E acabou o dinheirinho. My reputation precedes me. É o Leon, eu vou deixar onde ele tá ali mesmo e qualquer coisa eu recuo. Eu perdi muito tempo naquele cerco lá, mas depois de passar esse turno aqui eu vou lá pro Valheim, né? Senão eu nunca vou zerar aquele jogo. Eu quero zerar Valheim e ir pro Grounded, que é outro survival. Tudo bem que não dá pra zerar Valheim ainda, né? Mas tipo, ir até onde dá. Quero farmar a montanha lá pra adiantar o nosso lado hoje. For a boon. Speak, and I will see if it is within my power. Quem é o top 1, velho? A ciúme do Amazonas não fala de girafa, automaticamente ele é ruim, velho, desculpa. Tem que homenagear as girafas da Amazônia. Ou falar daquele peixe que galera, todo homem tem medo. Tem que ter aquele peixe no hino, velho. Cara, aquele jogo do Rei Arthur também, velho. Eu tô até hoje com umas duas lives aqui gravadas no PC que eu não cortei pra postar porque eu tinha parado por causa do FPS lá. Mas eu não vou ter a testar de novo pra ver como é que tá. O cara veio pra cima ainda, velho. Tá bom. Nossa, a Isabela tá aqui, velho. Isso explica muita coisa. É de preocupante, é dois Terra Espírito aí pra matar. E três Horror da Cripta. Vamos lá. Mas hoje em dia eu devo estar horrível, né? Porque eu não jogo. Não lembro padrão de nenhum boss direito. Como que eu jogava com as armas, como que era bom de buff. Tudo isso aí já se perdeu já, velho. Eu até poderia pesquisar, João, mas agora não estou com vontade não. Se não veio até agora é porque não me chamou atenção desde que anunciou. O cara vai ficar lá no cantinho esperando o maluco chegar não? Vamos lá, encher o saco deles. Vamos ver se aqui vai, né?
cara tá ali pra esperar vir um general e um zumbi, velho. Nossa, matar a Isabela vai ser um saco, velho. Eu não queria nem abrir muito essa bagaça aqui. Pra eu deixar os antigrandes livres aqui no meio. Cara, se acertar até o espírito, tá de parabéns. Tá mais vez do que o mundo aqui. Acerta qualquer outra coisa, então, porque você não tá acertando no inferno. Vou deixar a formação meio grossa ali mesmo daquela galera pra segurar possíveis investidos que virão aí. Caralho, não acerta uma pedra, mano. Que isso? Acabou com a minha linha de frente, já. Apenas Isabela von Karsten trabalhando. Acertou o horror da cripta aí. Botando tudo pra tirar a flecha, tá bom, velho. Matou mais dos nossos que tudo agora. Só pra variar, né? Meus arqueiros viraram melee aí. Só um antigrande brigando aí. Você tá no melee, arqueiros. Ai, cara, na moral, mano. Me ajuda a te ajudar, cara. Batalha muita emoção para o nosso querido Leon, infelizmente. O negócio dele matar demônio, vampiro não é o forte dele.
Horda aqui tá vivo, quem é? We serve! With all! Kill them all! Ready for battle! Curtain Bowman! Tá doido. Eu vou ter que botar cavalo, esse exército aqui. O exército foi infantaria, foi um sonho. Infelizmente, já é muito tarde pra acontecer já. Dá pra tancar um exército elite de vampiro com esse exército. Isabela nem perdeu vida, né? É, óbvio. We serve our elite! Bowmen ready! Ready for orders! Loose! Come to the knights! They're so brave! Warriors! As you say! Get them! As you say! Get them! Clear out! Eu não sei se vão acertar ninguém, né? Withdraw! Ou acerta aquele calor sangrento ali. Honor the lady! Ready to loose! Sobrou só herói e general mesmo, praticamente. Que eu não tenho dano para matá-los. Vou matar esse Terror Spirit aqui só para falar que a gente mata mais uma tropa deles inteira. Perfeito. Esse necromante também, véio, só que eu não gosto da cara dele. Lord of Wotonia! God help us! Clear out! Kill them all! Attack! Kill them all! Morra, necromante! Magia talvez ajude um pouco também, né? Com certeza. Mas o padre sozinho aqui pra dar apoio não presta não. Mas cara, esse agente tá vivo ainda, velho. Eu vi tanta coisa neles. Mas é isso aí, Lion. Dias de luta, dias de glória, né? God help us! Withdraw! F. De volta à bancada de planejamentos. Cara, fazer filme do lobo é um erro, já. Comentei essa aqui, velho. O Lobo hoje em dia seria impossível o filme do Lobo fazer sucesso, velho. Sendo bem sério com você. Adoro o Lobo, acho o Lobo um personagem sensacional, mas seria impossível o Lobo fazer sucesso hoje em dia. Porque o Lobo é o Deadpool sem filtro, já falei. Então ele ofende, mas ele ofende num nível que você sai puto, velho. Não, tudo bem que parece o Lobo, isso não é um problema. A aparência do Lobo é como é fácil. Cabelo longo e gosto de metal, velho. Agora estou triste. Guerras Errantes. Oxe, mas tem isso aqui? Ah, é porque eu digo cavaleirismo, né? Bretônia segue como orgulhosa defensora da honra e do cavaleirismo. Porém, ainda há um desafio pendente nos desertos do Velho Mundo. Nosso rei se prepara para uma batalha de proporções jamais vistas e convoca uma guerra errante.
peço que nos conceda suas distintas virtudes e lidere as ordens dos cavaleiros rumo à vitória definitiva contra os nossos inimigos. Tá. Esse evento ele existe desde o Warhammer 1. É uma batalha que é, eu diria, extremamente fácil, até, pelo que eu me lembro de memória. E eu duvido muito que eles tenham mexido nos exércitos que vão aparecer nessa batalha, seja pro Caos ou pros Pele Verdes. Então... acho que na última campanha que eu fiz, que apareceu esse evento, eu até escolhi atacar os Pele Verdes. Então eu vou no Caos, porque eu quero ver se eles colocaram as unidades novas. Ah, o Lion morreu, gente. É, com essa notícia triste que encerramos o episódio de hoje aí, velho. Lion lutou bravamente contra as forças demoníacas do Império, mas infelizmente, Lion, você não foi páreo para os vampiros. Sinto muito, Lion, você lutou muito, velho. Tá, quando eu vou fazer essa batalha aqui, eu leio a parada, né? Essa é provavelmente a última batalha da campanha que eu vou fazer.